Tudo bom com vocês? Rapaziada, gravando esse vídeo 9h40 do dia 17 de 12 de 2021. É a primeira informação desse vídeo, talvez a única, porque é um vídeo mais de análise do que de informação. Mas é, ó, tá vendo aquela almofada ali? Tava deitado naquela almofada ali, dormindo. Levantei rapidinho, tomei um banho para gravar esse vídeo aqui, cara, porque eu ia até tirar férias, né? Eu ia pô, tirar uns jezinhos depois de voltar de Curitiba. Foi um mês de muita loucura esse último mês de temporada para mim, Montevidéu, Belo Horizonte, Curitiba. Muito trabalho, mas eu estou muito motivado para produzir conteúdo para vocês e a gente vai é, continuar produzindo. Uma escala talvez um pouquinho diferente, mas eu estou muito motivado. Quero estar tá aqui gravando, quero estar tá aqui trazendo boas discussões. Então, o que eu peço em troca, não é, não é algo muito grande, não, mas quem puder, deixa o like, se inscreve no canal, a gente está na luta para bater 14 mil inscritos, trabalho sério, tem um grupo lá de Mercado da Bola, para quem quiser entrar, só dá um toque que a gente manda todos os dados, como entra no grupo, vale muito a pena. É, cogitem, considerem virar membros do canal, trabalho aqui é muito sério. E acho que é um trabalho muito bom, sei lá, eu, eu gosto do meu trabalho assim, eu avalio meu trabalho como trabalho bem legal. E... Se teve uma peça que faltou no Atlético, mudando de assunto bruscamente mesmo, tá? Mas se teve uma peça que faltou no Atlético, na temporada como um todo, eu acho que foi a peça de, de jogador de velocidade, sabe? Aquele, porra, jogador de, de correria, o cara que é a flecha. Porque se a gente for pensar os principais times do futebol brasileiro, todos têm um jogador desse perfil. O Corinthians tem o Gabriel Pereira... O, por, o Palmeiras tem o Rony o Palmeiras tem até mesmo o Dudu eu acho que já foi mais esse jogador, mas hoje é um cara mais cerebral mas tem velocidade ali é, tem o Wesley também o Flamengo tem o Michael, tem o Bruno Henrique o, deixa eu pensar mais quem é o Galo, tem o Keno, tem o Savarino o próprio Hulk e o Atlético não tem esse nome e não teve ao longo da temporada eu acho que o jogador do elenco que tem mais o perfil de ser esse jogador de ataque de espaço, de, de profundidade, acaba sendo Carlos Eduardo, Carlos Eduardo que não conseguiu repetir os bons números que teve na temporada passada. Um jogador assim que mentalmente se mostrou muito abaixo, e, e pô, é até difícil falar do Carlos Eduardo, mas acho que todo mundo viu a temporada que o Cadu fez. Eu não quero ficar aqui dando porrada em atleta que, que já não tá legal, sabe? Ah, e você teve o Vitinho o Pedro Rocha, que eu não acho que necessariamente são jogadores de velocidade, são jogadores de muita mobilidade, de muita dinâmica, de buscar jogo, de muita movimentação, mas não necessariamente de velocidade. A quantidade de bola que o Vitinho e o Pedro Rocha botam na frente dos marcadores e acabam perdendo na corrida é uma enormidade. Estou falando de um jogador rápido de verdade. E, e existe essa lacuna é, atualmente no elenco do Atlético, né, desse jogador que. Oferece uma possibilidade de aceleração de jogo até para outros jogadores. Porque quando você tem esse jogador de velocidade, capaz de atuar no corredor externo, no corredor interno, ele possibilita, por exemplo, um meia como Terãs de fazer o lançamento, de buscar um passe mais longo, de buscar um contra-ataque mais efetivo, sabe? Então o Atlético tem essa dificuldade, deve buscar alguém no mercado com esse perfil. Não é informação, mas eu acredito que. Por Ser uma análise de mercado muito eficiente que o Atlético tem, naturalmente vão atrás de, de jogadores assim, porque a gente já viu jogando pelo lado de campo no Atlético Citadini, que não é jogador de lado de campo, a gente já viu jogando pelo lado de campo o próprio Jader, que fez bem o papel em vários momentos, mas não esse jogador, o próprio Jaderson, que eu acho que até seja esse jogador, mas também não é esse jogador veloz, o Canezinho já jogou pelo lado, enfim, vários e vários jogadores ali acabaram sendo quase improvisados, né? E para a temporada que vem, existe sempre a esperança da utilização dos jovens, né? Os jovens que, que no Atlético são sempre uma possibilidade de você ver mais um grande jogador surgindo, como a gente viu o Renan, como a gente viu é, o Bruno, como a gente viu o Léo Pereira, como a gente vê o Abner aí, como a gente vê Eric, como a gente vê Christian, vários jogadores que têm um potencial enorme e, e naturalmente vão estar no futebol europeu em breve, acredito eu. E... Eu citaria basicamente três jogadores que podem ser essas peças de velocidade, podem ser peças importantes. Eu peço primeiro de tudo que vocês tenham calma com a minha análise. Eu sei que tem alguns nomes aqui que vocês implicam, mas porra, confiem em mim. Eu trabalho todos os dias com o Atlético. Eu tenho alguma base para analisar e, e tentar trazer aqui para vocês quais são esses nomes que podem Trazer mais velocidade, trazer mais fluidez, trazer mais ousadura, trazer mais um contra um, trazer mais imprevisibilidade, sabe? Ter o jogo de drible, o futebol de rua, que o Atlético precisa ter pelo menos três pecinhas para a temporada que vem. Não adianta uma, duas, três, quatro, cinco para mais, porque esse jogador é importante em qualquer cenário, mano. Se você estiver jogando com uma defesa fechada, esse jogador é importante para quebrar com o drible. Se você estiver jogando contra um time que é superior a você, esse jogador é importante no contra-ataque. Então é a famosa camisa preta, velho. Cabe em qualquer circunstância, cabe em qualquer situação. E os três jogadores são: Daniel Cruz, atacante vindo da base do Bahia. Já já, jogador que foi emprestado ao CRB, e o Reinaldo, esse eu vou deixar por último, que é uma aposta pessoal minha e eu acredito muito no jogador. Mas vou começar com o Daniel Cruz. Foi um jogador que chegou na metade final dessa temporada. Era um jogador que ainda tinha ali um com Bahia, acabou não querendo ficar no clube baiano. E o Daniel, eu acho que é um pouquinho um perfil diferente dos outros dois, porque o Daniel é um cara de um contra um, é um cara de drible curto, é um cara de boa finalização, mas é um cara muito forte fisicamente. Eu, talvez, é talvez, veja no Daniel, o jogador mais pronto para encarar uma temporada no principal por esse fator. Se você olha o Daniel, é, você vê as belas tranças, mas você vê também uma capacidade de estar é, tá ali dividindo uma bola com o marcador, de botar uma bola é, bem na frente e chegar. O Daniel é um cara de uma explosão bem considerável, sabe? Bem considerável mesmo. Até impressiona algumas bolas que o Daniel aposta corrida e acaba chegando. O Daniel é um cara de uma recomposição interessante. Isso não vendo só nos vídeos. Dele quando atuava pelo Bahia, mas no jogo contra o esporte também em vários momentos era o Daniel recuperando bola no nosso campo de defesa contra o esporte. Então, é um jogador assim, que eu aposto bastante, acho que pode jogar até como um 9 em alguns momentos, pela, pela capacidade física, pela capacidade de finalização. É um jogador que, que tem corpo para fazer pivô, para ver quem chega de trás. Tem uma leitura coletiva que eu acho interessante para um ponta dessa idade, tá? Mas. Não é o melhor, não é o dos três, o que tem a melhor leitura coletiva. A gente ainda vai falar dele. Então, aposto bastante minhas fichas no Daniel Cruz. Acho bem interessante, acho bem, bem capaz de, de ser mais um jogador que o Atlético consegue prospectar uma situação de, de desentendimento entre outro jogador e, e o outro clube e acabar trazendo um talento muito grande. Então, separando as principais características. Força física, explosão, capacidade de, de, de imposição física em divididas, boa finalização, obviamente as características que são necessárias. Um contra um forte, velocidade, e esse é o Daniel Cruz que, que eu já começo a fazer as minhas apostas. A gente vai começar a ver o Daniel no time de aspirantes, mas acredito que vai estar lá também na equipe principal, beleza. Agora é o nome de número dois, talvez o um nome mais hypado, talvez o um nome que atraia mais expectativa, talvez o um nome que faça o torcedor do Atlético ter mais esperança. E acredito que esse esteja até um, um degrau acima dos outros dois nomes. E esse nome é o Já Já, já que é um garoto muito talentoso, já que é um garoto de drible muito fácil. Já já é um cara de um contra um. Quando pega a bola em progressão, quando tem espaço para correr, para encarar a defesa adversária, consegue buscar boas soluções. Teve bons momentos no CRB, mas também não acho que tenha sido isso tudo que tenham falado dessa passagem do, do, do Já já no Clube Alagoano. Em vários momentos, o Já já mostrava os mesmos defeitos que ele mostrava no Atlético, que era. Uma falta de entendimento de jogo, em alguns momentos, até um pouco comprometimento com o jogo quando ele não tinha bola. Então, se a gente destacou uma capacidade de recomposição interessante do Daniel Cruz, a gente chama atenção isso negativamente do Jajar, mas com a bola no pé, é realmente um atacante que tem muitos artifícios para encontrar soluções. Principalmente quando ele está ali no um contra um, no drible, buscando a finalização, pode atuar pelo lado, pode atuar por dentro, jogando atrás do centroavante como um segundo atacante. No campeonato estadual passado, eu acredito que tenha feito um bom estadual, sempre buscando passes em profundidade, atuando bem no corredor. Um drible muito fácil, e acho que o Jajá, que já foi comunicado, que vai estar tá na equipe principal do Atlético, mais uma informação em primeira mão, inclusive, do canal três pontos. É... Ele vai ser observado né, pela equipe principal do Atlético, utilizado já é outra história, aí depende do treinador que vai vir, se vai vir um treinador, se vai ficar aberto, mas é, é um capítulo a mais. Mas acho que o Jajá também, se se comportar bem, que tem o um lado de comportamento do Jajá e se mobilizar mais dentro da partida, eu tenho certeza que pode dar uma resposta, e uma resposta muito foda, uma resposta muito boa, sabe? Então a gente já falou do Daniel, do Jajá. Que apesar de posições parecidas, são jogadores bem diferentes. O, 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 o Daniel, muito mais forte fisicamente, muito mais é, participativo no jogo, já já de um drible mais curto, de um jogo mais de futebol de salão. E agora a gente vai falar do que eu acho mais especial. Ah, você vai falar, ah, mas eu não entendo o que você vê no, no Reinaldo. Cara, eu acho o Reinaldo muito bom, cara. Eu acho o Reinaldo muito, muito bom. Por, por... Várias características, capacidade de drible, personalidade. Foi um garoto que, quando subiu para a equipe principal, deu respostas em jogos grandes contra Flamengo no Maracanã, contra Sport Lelha no Retiro, contra Galo no Mineirão, criando situações de gol, tendo um contra um, boa finalização, até mesmo boa bola parada, sabe? Ah, fez um Campeonato Paranaense de 2020 bem abaixo, 2021 bem abaixo, cara, fez. Não vou mentir para vocês, talvez o Reinaldo tenha sido o pior atleta do Paranaense 2021. Mas tem muita coisa legal ali também. É um jogador de velocidade, e o diferente até mesmo do Jajá, que tem uma expectativa muito maior, já deu uma resposta no time profissional do Atlético. Mas principalmente é um jogador associativo é um colaborador. É o jogador que a bola está nele e provavelmente um jogador ao lado dele vai ser potencializado. É sempre interessante ver essa leitura de jogo, esse entendimento, essa maturidade para trabalhar o futebol como um jogo coletivo, não apenas como um jogo individual. Me espero que depois desse empréstimo ao CRCA, onde ele não jogou tanto, ele volte com uma maturidade maior, entendendo no que ele pode melhorar. Porque se teve algo ruim do Reinaldo no último estadual, foi que ele prendeu muita bola. Reinaldo, solta essa bola, meu filho. Solta essa bola, chama para o jogo coletivo, tabela, se apresenta, capacidade de diálogo alto que você tem, porque aí eu aposto que o Atlético vai ter um dos pontas raros que tem essa característica no futebol brasileiro. Não é normal você ter um ponta tão associativo como o Reinaldo. Me lembra bastante o Rony. O Rony tem essa característica muito forte também. Então. E ao mercado buscar um ponto, esse jogador de velocidade, esse jogador de um contra um, esse extremo, faz sentido? Faz sentido pra caramba. Mas vejo esses três garotos com muito talento, podendo agregar muito à temporada do Atlético. Espero que o Atlético use esses jovens, esses aspirantes, pra gerar numerosidade. temporada passada pegou é, possíveis jogadores que dariam mais número ao elenco e acabou emprestando, como foi o caso até do Jajé, do Reinaldo, do Iago e de outros nomes, sabe? Então. Espero uma utilização maior desses jovens. Porque, no final das contas, a temporada cobra. E eu não quero ver o Atlético chegando esbaforido no último jogo da temporada do ano que vem. Se Deus quiser, quem sabe. A gente pode sonhar num possível campeonato mundial. aí Beleza, rapaziada? Tamo junto. É nóis. Excelente sábado para todos vocês. Forte abraço.